Olá, pessoal. Eu sou o professor Tiago e eu falo diretamente da Secretaria de Educação de Itapevi para hoje a gente falar um pouquinho sobre o nosso link Lição de Casa. Vamos lá? Hoje, nossa matéria de lição de casa, mais uma vez, ela traz adaptações para alunos com deficiência. Lembrando que lá no início do nosso arquivo, nós teremos um espaço destinado a isso com links de vídeos e explicações para facilitar para vocês, ok? Façam toda a lição. Entrando na nossa matéria de matemática, hoje nós vamos entrar em porcentagem, o início da porcentagem para o quinto ano. Ok? A porcentagem, nós utilizamos ela dentro do nosso dia a dia em todos os momentos. Quantas vezes nós não temos, andando no comércio, nós vemos uma porcentagem falando desconto de 50%, mega oferta, 80% off. Então, dentro da nossa rotina, da nossa vida, a porcentagem ela é muito presente. Por isso, a grande importância. Muitas vezes nós vamos no mercado, aquele biscoito que você gosta ou aquele iogurte que você gosta, você tem que fazer uma comparação. Você sabe mais ou menos qual é o preço dele e lá está escrito assim, ó, 30% na oferta. E aí nem sempre o preço está lá. Então é legal a gente começar a estudar essa matéria, porque é uma das matérias que vocês mais utilizarão na vida de vocês, tudo bem? Então, pessoal, eu trouxe para vocês essa tabela onde ela traz fixo os cálculos que a gente vai fazer para as porcentagens que são mais utilizadas no comércio, na nossa vida, no dia a dia. Então, aqui a gente tem valores já pré-fixados e como fazer essa conta. De 10%, 25%, 50%, 75% e o todo que é 100%. Então, lembrando que para fazer o cálculo da porcentagem é muito simples. A gente faz a divisão do todo por 100 e multiplica pelo percentual que nós queremos descobrir. Então, por exemplo, se eu quero saber quanto é 25% de um valor, eu vou dividir o valor total por 100 e depois vou multiplicar por 25, ok? Depois vocês vão ver lá no nosso material essa tabelinha, onde vocês vão entender de forma mais simplificada como funciona. No nosso material também tem um vídeo explicativo super bacana, super didático, que vocês vão adorar. Entrando em Ciências Humanas, Ditadura Militar. Hoje a gente traz, na aula de História, o que é a ditadura militar. A ditadura militar ela é uma fase histórica de uma ação dentro de uma sociedade onde o exército, né, o poder militar daquele país, ele intervém diretamente na vida social das pessoas, tirando, por muitas vezes, todo o poder de ação e decisão dessas pessoas. É um momento onde os países são regidos basicamente pelo exército, pelo poder militar daquele país, ok? E agora a gente vai se aprofundar um pouquinho mais dentro de como funcionou a ditadura militar no Brasil, ok? Então, entrando na ditadura militar no Brasil, ela foi instaurada em 1964, ok? Quando o presidente da época, né, que era o João Goulart, ele foi deposto e os poderes militares assumiram o poder do Brasil. E aí a gente teve um período muito duro da nossa história, né? Onde nossos direitos foram praticamente todos cerceados, havia toque de recolher, havia uma série de funções que a gente tinha que seguir as regras dos militares, tudo bem? E ele levou um tempinho, essa ditadura militar no Brasil mais atual, ela durou até 1985. Lá no material de vocês, a gente vai ter alguns dados, algumas informações dentro de cada fatia da sociedade, como a ditadura militar, ela agiu dentro da nossa sociedade, tanto na economia, quanto na política, certo? Quanto como eu posso dizer, na obtenção de informações, nem todas as informações do que acontecia no país era disponibilizada a todos. Então, as informações, elas não chegavam completamente a todas as pessoas. Isso era chamado de censura, ok? Existia um órgão específico do governo onde ele censurava tanto as informações, as músicas que eram feitas, tudo tinha que passar por esse órgão do governo, né? Que era do exército, do poder militar no Brasil, onde ele censurava aquilo que poderia, de alguma forma, influenciar as pessoas a terem uma atitude contrária ao poder militar ou até mesmo a se revoltar contra esse poder militar. Então a gente passou por um momento muito duro, onde artistas, políticos foram exilados para fora do Brasil. Eles perderam completamente o direito deles de cidadãos dentro do nosso país. E depois de tudo isso acontecendo, a gente percebe que a democracia ela não acontecia. Nós não tínhamos os nossos direitos valendo, sendo
explícitos, não podíamos votar, não podíamos escolher, todos os direitos eram cerceados. E as pessoas que tentavam lutar por essa democracia, que tentavam reaver todos esses nossos direitos, elas eram exiladas, elas eram mandadas para fora do país. Nós tivemos pessoas que desapareceram e nem se sabe até hoje o que aconteceu. Então foi um período muito duro da nossa história. Vocês vão ler com calma, com atenção, e vocês vão gostar bastante de descobrir esse momento histórico do nosso país. Tudo bem? Trago novamente para vocês aquelas diquinhas sobre a nossa máscara. Então, manter a máscara sempre limpa, trocar ela de duas em duas horas, ok? Não lavar ela junto com os outros pertences da sua casa, certo? Lembrando que todo cuidado é pouco quando a gente sai de casa para a rua. A máscara é o nosso principal meio de proteção. Então sempre observe sua máscara. Coloque ela contra a luz, veja se ela tem alguma danificação, se ela tem alguma manchinha e se tiver, troque de máscara, tudo bem? Continuando, eu trago mais uma vez para vocês aquela nossa diquinha sobre como lavar as mãos. É muito importante. Lembrando que se nem a todo momento você está com álcool gel, lavar as mãos faz a mesma função do álcool gel. Então, você precisa lavar sua mão com bastante água e sabão, certo? Esfregando sempre as palmas, esfregando entre os dedos, ok? Lavando cada dedo com muito cuidado, lavando as costas da mão e lavando o pulso, ok? Toda atenção é pouco, pessoal. Lembrando que a quarentena, ela ainda não acabou. Saiam de casa somente quando necessário. E aí, utilizando a sua máscara, tomando todo o cuidado com a higiene, ok? Para que a gente consiga chegar ao fim dessa quarentena, tá bom? Bom, pessoal, por hoje é só. Eu agradeço vocês. Até a próxima.